Fiquei muito feliz com a sua palestra. Eu acho que hoje é uma das ferramentas extremamente mais importantes realmente para o Rotary, para inclusive para o DQA e para a função de histórias, né? Porque realmente o LinkedIn ele é o canal aberto para a gente poder contar histórias do Rotary para o público que mais nós temos interesse. E como o próprio Márcio Medeiros.